Escanteio. Caruçada. Receba esse gol. 1-0 pro time do bem. Vem pro fute. Vou nada. Pega esse bicho aí, pô. Quebra esse bicho aí. Rapaz, esse cara é liso, velho. Vou cruzar daquele jeito. Pensa de gelo. Olha a pedra. Aí, ó. O bagulho é isso aqui, ó. Rebote. Amigo, deixa eu começar. Deixa eu jogar também. A gente vai brigar ele. Por quê? Ele é mal. E a gente? É mal também. Vamos lá. Projeto Vingança. Me derrubaram aqui! Eu vi. Isso aí foi falta. Bem, agora que aquecemos, já podemos começar. Vai pegar? Pega aí na minha giromba. Meu Deus, eu não tenho mais. Vai virar! Vai virar! Avante. Avante, inimigo acima. Caruçada! Na mão! Ele pegou na mão! O juiz da pênalti para o Corinthians. Chama de Zé da Manga. Não vai dar. Termina empatado, mão no peito. Ou será que não? Toca, abençoado. Toma aí o coxo de mula. Toma na boca, pra extrair um dente. Hoje não. Oh. Eu rebote, meu lindo. Então toma. Mão fantasma. Minha Nossa Senhora. O impossível aconteceu, meu Deus do céu!